Gente, ó, como aqui tá seco. Isso é um cercado de gado aqui, ó. Tô aqui no sítio. Tem umas vaquinhas que estão lá perto daquele. É um mato ali, aquele verde é avelói. Conhecido como avelói. Ó a terra como tá. Esse cercado tá assim, ó. É um cercado bem pequeno. Eu tava vendo um vídeo. O gado dentro de um capim verde de eita. É bem diferente. Até o nome do canal é Francisco. Eita, vida na roça. Alguma coisa assim. Ele mostrando. Aqui agora a paisagem está essa, seca assim, ó. Esse clima seco. Aí agora o gado é mantido no gravatar. E palma. É a ração. Ciro, né? O ciro que o pessoal faz, deixa enterrado. É assim. Tá vendo só? Aqui tá assim, o céu bonitão. Aí tem esse pé de matar aqui que tá verdinho. Ah, o gravatar. Quem não conhece, vou mostrar. Agora eu vi aqui um pé, ó. Deixa eu mostrar aqui. O gravatar é isso aqui. Ó. Esses pés aqui é gravatar. Tá vendo? É isso aqui. Aí o gado come isso. O pessoal corta para eles comer. Só tá super quente. Eu vi o carro da pamonha cantando. Vim correndo para pegar a pamonha. E o carro sumiu. Ó como tá seco. Tudo seco. Olha quem tá vindo ali. Uma princesa linda. Vem, meu amor. Mas a chupeta não sai da boca. Betina, fala oi para as amiguinhas da vovó. Fala aqui, ó. Aqui, olha para mim. Nem olhou. Nem olhou. Eita. Trouxe de dinheiro. Mostra o dinheiro aí, mostra. Dinheiro? Eita, para comprar o que, Betina? O que é que você quer comprar? Agora olha pra vovó nova. Eita, fala oi, amiguinha de vovó. Tá triste porque não encontrou o carro. Você tá triste? Por quê? Olha pra mim. Eu tô triste, o carro tá vindo. O carro foi embora, meu amor. Tá triste com o dinheiro na mão. Cadê o dinheiro de comprar pamonha? Ó, gente, tá com dinheiro, ela quer pamonha. Né? Você quer comer pamonha com café? E pamonha não trouxe. E a pamonha não trouxe, né? É, Lá, ó, tá vindo. tá ali. Ó, Tá ali. tá. Tá Ele vem. Ó a felicidade dela. ali. A felicidade. Essa Olá, gente. Boa tarde, bom dia, boa noite. Boa noite, bom dia, boa tarde. Ó, agora nós vamos pegar a pamonha. A pamonha vem. Ó, lá vem a pamonha. Ah, vem, Betina. Olha, vamos, já veio o carro da pamonha. Olha, chegou o carro da pamonha. Vamos lá. Vem. Tem pamonha com sal? Eita, boa tarde. É seu Marcelo. Ela estava triste, viu? Porque o carro da pamonha não veio, calor. Coloca 3 pamonha.
sal, é? É, 3 com sal, viu? Ficou feliz, Betina? Ah, agora ela tá feliz que chegou a pamonha. Pronto, gente, como vocês já presenciou, né? A compra da pamonha tá aqui, ó. Ó, pamonha. Eu gosto de pamonha com sal. E a Betina agora disse que ficou feliz. Foi, Betina? Betina ficou feliz? Ai, que bom, maravilha. Tava triste porque o carro da pamonha não vinha, mas veio. Eita, bora, bora. Ela gosta de pamonha com sal. A parada dela foi acostumada com pamonha com sal. Eu como das duas, mas a minha preferida é com sal. E a mãe da Betina só come se for com sal, não come de outra de jeito nenhum. Aqui estamos, chegando aqui na chácara. Pronto, estamos por cá. Pronto, estamos entrando aqui. Bora, Betina. Eita, opa, o vento puxa a porta com tudo. Pronto, gente. Aqui dentro, ó. Estou aqui hoje. Viu só? Estou por aqui, por cá. Ó, por cá. Ó, tá vendo? Pronto, gente. Obrigada a vocês que chegou até aqui. Né? Se não for inscrito, se inscreve. Deixa o joinha. E a pamonha está aqui garantindo o seu café. Garantindo o seu café da noite. Né? Pois tá bom, pessoal. Tchau, tchau. Fiquem todos com Deus. Beijo.